Está começando pela TV Novo Tempo mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa de hoje, vamos conhecer um pouco da antiga religião dos hebreus e suas semelhanças e contrastes em relação à religião dos cananitas. Todos conhecemos pela Bíblia a história do Êxodo com sua extraordinária passagem pelo Mar Vermelho. Também sabemos como foi difícil o assentamento hebreu nas terras de Canaã e, principalmente, as batalhas que enfrentaram para garantir a posse do território. Muitos, é claro, questionam se estamos falando de uma terra prometida ou de uma terra conquistada. A impressão que dá para muitos é que os cananitas, à semelhança dos índios que habitavam no Brasil, estavam calmos em sua terra quando um bando de hebreus, semelhante aos colonizadores europeus, chegaram do nada, derramando sangue inocente e expulsando da terra os seus antigos proprietários, que, obviamente, seriam os legítimos donos. Afinal, eles chegaram primeiro. Este não será o nosso assunto hoje, já que estamos preparando um Evidências somente para responder a esta questão. Mas para não ficarmos sem pelo menos dar um aceno à problemática, podemos resumir dizendo que a conquista de Canaã não foi, de maneira nenhuma, uma expulsão arbitrária dos cananitas por parte dos hebreus. Aquela terra onde eles queriam morar fora legalmente adquirida pelos patriarcas Abraão, Isaque e Jacó. E adquirida não por meio de batalha ou derramamento de sangue, mas por compra e apropriação legal. Os patriarcas adquiriram extensões de terras enormes. Pelas leis da época, eles deveriam então ter essas terras dadas aos seus descendentes. Portanto, no caso dos hebreus, o que temos é a expulsão de etnias extremamente violentas que se apropriaram do lugar durante o período em que os descendentes de Jacó estiveram no Egito. Alguns lugares como Jericó e Azor, é claro, já existiam desde os tempos dos patriarcas. O seu problema foi querer impedir, através da guerra, a entrada do povo na terra que lhes pertencia. Mas isso, como dissemos, será assunto para outro programa Evidências. Voltando a falar dos desafios da ocupação israelita, além das barreiras naturais e bélicas, os hebreus tinham de enfrentar um inimigo muito mais perigoso: o sincretismo religioso promovido pelos cultos do paganismo. Hoje, uma comparação entre as crenças hebraicas e cananitas mostra muitos encontros e desencontros. E quem nos conta essa história além da Bíblia são os artefatos que encontramos em solo. Foi uma surpresa para muitos arqueólogos e historiadores verificarem situações em que as religiões cananitas e a religião hebraica se pareciam tremendamente uma com a outra. Quer um exemplo? A poucos quilômetros ao norte de Canaã, na atual Síria, ficava a cidade-estado de Ugarit. Hoje o seu nome atual é Hashmira, mas muitas ruínas ainda podem ser vistas da antiga cidade de Ugarit, que tinha uma língua e cultura muito parecidas com seus primos do sul. São antigos monumentos de pedra que ajudam muito a reconstruir o ambiente cultural da conquista de Canaã pelos hebreus. Ugarit foi destruída por invasores bárbaros em 1200 a.C., mas os arqueólogos recuperaram numerosas inscrições da cidade que lançam luz sobre o contexto bíblico e trazem curiosas semelhanças com as escrituras hebraicas. Uma das figuras mais proeminentes nos textos religiosos é este deus chamado El. O curioso é que a mesma palavra El significa tanto nos textos ugaríticos como no texto hebraico da Bíblia um dos principais títulos para o Altíssimo, para Deus. Esse termo aparece mais de 230 vezes no Antigo Testamento. Veja alguns exemplos. Gênesis 33:20 diz: "E levantou ali um altar, e lhe chamou El, o Deus de Israel." Também temos Gênesis 46:3 que diz: "Então ele disse, eu sou o El, o Deus de seu pai." El também aparece na Bíblia como nome composto para o Deus de Israel, como por exemplo, El Olam, o Deus Eterno. El Elyon, o Deus Altíssimo, conforme Deuteronômio 32:8.
e, finalmente, El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso, de acordo com Gênesis capítulo 17, verso 1. Compensa gastar um tempinho nesse último título, El Shaddai. Embora o nome seja convencionalmente traduzido por Deus Todo-Poderoso, o que está correto, etimologicamente a palavra Shaddai vem do sumério Shadu, que quer dizer montanha ou montanha sagrada, de modo que os linguistas também entendem que o nome El Shaddai poderia ser traduzido como o Deus da montanha sagrada. Curiosamente, a Bíblia vincula várias vezes o Deus de Israel a certos montes especiais. O Monte Sião, o Sinai, o Horebe são alguns exemplos. Aliás, o Horebe é chamado de o Monte de Deus. E que tal esta passagem? Salmo 68, verso 16. Veja o que ela diz. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para a sua habitação, e o Senhor habitará nele eternamente. Na mitologia ugarítica, o Deus El é o supremo Deus que morava numa montanha. Na verdade, parece que morava de montanha em montanha, pois era um Deus nômade que acompanhava o seu povo. E ao mesmo tempo, o mito cananita disse que ele desceu da montanha e preferiu morar numa tenda ou tabernáculo no meio do seu povo. Preferiu um tabernáculo a um templo suntuoso. Assim, o tabernáculo e a montanha eram, ao mesmo tempo, a morada do Deus El. Agora veja esta passagem do Salmo 15, versículo 1. Quem habitará, Senhor, no teu tabernáculo? Quem há de morar no teu santo monte? Muito parecido, não é mesmo? Mas aqui temos que tomar cuidado com algumas comparações, pois alguns autores, com base nestas semelhanças, insistem em afirmar que a religião de Israel surgiu do paganismo, que seria uma evolução dos cultos politeístas de Canaã. Será isso verdade? De maneira nenhuma. A religião dos hebreus foi revelada pelo próprio Deus aos patriarcas Abraão, Isaque e Jacó, e também depois a Moisés. Então, como explicar estas semelhanças? É simples. A Bíblia oferece a pista. Se você ler Gênesis, capítulo 14, versos 18 a 24, verá Abraão encontrando com a enigmática figura de um rei chamado Melquisedeque. A Bíblia fala ainda que Melquisedeque era rei de Salém, que no futuro viraria Jerusalém, a capital de Judá. Mas, além disso, ele também era sacerdote do Deus Altíssimo. Foi por isso que Abraão aceitou a sua bênção e lhe deu o dízimo de tudo que possuía. Agora veja bem, ele, Melquisedeque, adorava ao Deus verdadeiro e não era, pelo que sabemos, nem parente nem conhecido de Abraão. Ele era um habitante antigo de Canaã, a quem o patriarca encontrou ali naquele lugar. E mais, ele também era rei de uma cidade cananita. Outro exemplo é Jetro, o sogro de Moisés, que também era sacerdote em Midian. Embora nesse caso, Jetro pode ser um descendente de Abraão através de Quetura. O fato, de qualquer maneira, é que ele não era descendente de Jacó, portanto não fazia parte do chamado povo hebreu. E mesmo assim, antes da chegada deles, já adorava o Deus verdadeiro, o mesmo Deus cultuado pelos antigos patriarcas Abraão, Isaque e Jacó. Disto, é possível trabalhar com duas hipóteses. Elas não são contraditórias, mas são complementares. A primeira hipótese é a seguinte. Quando os hebreus chegaram em Canaã, alguns povos que ali havia tinham mantido algum traço da religião verdadeira que herdaram ou de Abraão, que peregrinou por aquele lugar e certamente deixou uma grande influência ali, ou de algum outro ancestral anterior a ele que conhecera a mensagem acerca do Deus verdadeiro e repassara aos seus descendentes. Não podemos esquecer que todas as civilizações antigas são descendentes diretos de Cão, Sem e Jafé, os três filhos de Noé. Logo, não é difícil supor que eles conheciam a mensagem de Noé e o Deus que ele apresentara. Eles nasceram depois do dilúvio, é claro, mas a história da pregação de Noé ainda ficou viva por muitas gerações e esteve na base formativa daqueles antigos povos, inclusive os que, antes mesmo de Abraão, haviam migrado para a região de Canaã.
Portanto, seja qual for a fonte de onde esses povos tomaram alguns traços do Deus verdadeiro, o fato é que, com o passar das gerações, a mensagem original que receberam foi deturpada, transformando-se num culto pagão. E como toda deturpação pressupõe uma forma original que foi distorcida, não é de se assombrar que encontremos no paganismo resquícios da verdade. Afinal, o falso sempre imita o verdadeiro. Um outro detalhe a mais. Nada impede que os hebreus tenham tido, de fato, contato com um ou outro elemento da cultura existente em seu redor, como, por exemplo, alguns costumes arquitetônicos, metalúrgicos ou até a linguagem. Isso não é problema. Veja, por exemplo, os adventistas do sétimo dia chamam seu lugar de culto de igreja. Os luteranos, católicos e presbiterianos que vieram antes dos adventistas também chamam seu lugar de culto de igreja. Mas isto não significa que os adventistas copiaram estes grupos anteriores. A coincidência do nome igreja, usada por todos esses segmentos, vem do fato de que todos eles se inspiraram numa fonte comum que traz essa palavra, a saber, a Bíblia. Por outro lado, porém, os adventistas não surgiram num vácuo histórico, nem eles, nem qualquer destes grupos que mencionamos. E mesmo que cada um deles tenha a sua peculiaridade teológica, um em relação ao outro, não é difícil encontrar elementos compartilhados, não por uma fonte comum, no caso a Bíblia, mas porque um realmente influenciou o outro. É o caso, por exemplo, das músicas religiosas. Dois dos mais belos hinos cantados pelos adventistas tiveram a sua melodia composta por Martinho Lutero, o hino Castelo Forte, e Ludwig von Beethoven, Jubilosos te adoramos. Esta foi uma comparação para você entender que assim também pode ter ocorrido com os hebreus. Algumas semelhanças entre eles e os cananitas se deu por tradição comum, outras por influência mútua, mas a gama teológica da religião hebraica definitivamente não nasceu ali em Canaã. Eles já chegaram com ela. Era uma herança revelada pelo Deus que lhes tirou do Egito. E não podemos esquecer de um elemento a mais. Durante toda a história de Israel, uma das grandes tentações sofridas pelo povo foi o assédio do sincretismo religioso, como, aliás, já mencionamos no início desse programa. Não foram poucas as vezes que os profetas de Deus tiveram de denunciar a apostasia do povo que buscava adotar os ídolos pagãos como forma de culto. Reis igualmente idólatras como Jeroboão, Acabe e outros procuraram também oficializar em muitos momentos o paganismo na religião de Israel. Por isso, muitas vezes pagaram caro, muito caro pelo seu erro. Aliás, a tendência sincretista dos hebreus já parecia ser o fraco deles desde os tempos do deserto, como vemos, por exemplo, no episódio da adoração ao bezerro de ouro. E olha que eles haviam praticamente acabado de atravessar o Mar Vermelho numa espetacular demonstração de poder do Deus verdadeiro. E quanto à religião cananita? Como ela era? O que ela apresentava? Bem, além da Bíblia, temos algumas informações importantes num autor chamado Filo de Biblos, também conhecido como Herênio Filo, que viveu perto do ano 100 d.C. Esse Filo, que não deve ser confundido com o outro judeu Filo de Alexandria, foi um antigo escritor de obras gramaticais, léxicas e históricas do mundo antigo. Sua mais famosa obra é a História Fenícia, que ele provavelmente traduziu de um antigo escritor chamado Saconiaton. Ali temos um relato incompleto de algumas práticas religiosas cananitas que foram parcialmente confirmadas pelas escavações de Hashmira. Outras fontes vieram das escavações de Tel Gezer, Tel El-Duer, Tel Naharia, Alepo, Ebla e outras. E o que se descobriu? Como uma descrição completa seria muito longa para esse programa, vamos nos deter apenas no culto a um dos principais deuses cananitas, mencionado diversas vezes na Bíblia, mas especificamente no episódio do confronto com Elias no Monte Carmelo. É isso mesmo, estamos falando de Baal. Segundo consta, o panteão cananita, isto é, o conjunto dos deuses que eles adoravam, tinha no topo o deus El, que já mencionamos. Depois vinha Baal, seu filho, que era o deus da natureza, deus dos fenômenos meteorológicos, deus da vegetação.
Por ser uma divindade mais jovem, ele suplantou a fama de seu pai ao derrotar Yam, a serpente ou dragão de sete cabeças. O nome Baal significa marido, dono, mas ele também tinha vários apelidos e nomes duplos, como por exemplo Baal Hadad, Baal Shamin, Baal Aliham, etc. Agora, interessante que, de acordo com os textos ugaríticos, que como você vê nessas imagens, estão hoje dispostos em vários museus espalhados ao redor do mundo, o culto a Baal fazia parte de uma religião muito maior do que os limitados redutos cananeus. Tanto é que os escribas que produziram a doutrina de Baal, vamos chamá-la assim, se especializaram em escrever num tipo de escrita cuneiforme babilônica, que incluía o sumeriano e o acadiano, a fim de tornar a religião de Baal o mais universal possível. E não é que eles conseguiram? Com o tempo, o culto a Baal foi atingindo outros rincões, desde a costa mediterrânea até a Mesopotâmia, e chegou a fazer fama mesmo em Babilônia. Ali ele foi associado com Marduk e se tornou o principal deus da região. Ali também o seu nome foi traduzido para a cultura local e Baal se tornou Bel, uma das mais antigas e honradas divindades nacionais. Bel foi especialmente adorado na metrópole de Nippur. Ele era uma espécie de patrono daquela cidade. Nippur, para que você saiba, era talvez a mais importante cidade de toda a Babilônia e um dos mais importantes centros de adoração daquele povo. Baal, ou agora Bel, se tornou tão prestigiado que quando a cidade de Babilônia se tornou a capital do novo Império Babilônico, fundado por Nabopolassar, o pai de Nabucodonosor, o nome Bel se tornou associado oficialmente a Nebo, ou Nabu, o grande deus, e a Merodach, o patrono da capital, que passou a ser então Bel Merodach, ou simplesmente Bel. E não é por menos que os últimos reis co-regentes da Babilônia se chamavam Nabonido, como Nabucodonosor, em homenagem a Nebo, e Belsazar, em homenagem a Baal. Agora veja esta ironia que está aqui na Bíblia, em Isaías capítulo 46, versos 1 e 2. Bel se curva, Nebo se abaixa. Os ídolos são postos sobre os animais, sobre as bestas. As cargas que costumáveis levar são canseira para as bestas já cansadas. Esses deuses juntamente se abaixam e se curvam. Não podem salvar a carga. Eles mesmos entram em cativeiro. Aqui, Isaías está falando da ineficácia dos ídolos que eram transportados em lombo de animais, em procissões pela cidade, mas se o animal cansado deixasse cair a carga, o ídolo nunca poderia pegá-la. Sendo assim, como poderia salvar o povo se não poderia nem se segurar sozinho no animal? Esta era a ironia de Isaías. O culto a Baal foi também perpetuado em várias moedas. Esta tetradracma grega cunhada na Babilônia traz de um lado o leão, símbolo do antigo império, e do outro o deus Baal, sentado num poderoso trono. Com essa universalização do culto a Baal, era de se esperar que o mesmo tivesse determinadas peculiaridades, dependendo, é claro, da região e da época em que ele era adorado. Mas, de uma maneira geral, dá para se ter uma noção, grosso modo, de como seria mais ou menos o culto a Baal. Antigos textos, bíblicos ou não bíblicos, nos dão uma ideia do que havia ali naquele culto, e havia de tudo. Eles tinham, por exemplo, a reencenação de uma antiga batalha de Baal no céu, que envolvia inclusive uma prostituição sagrada com orgias, sexo grupal e tudo mais. Isto era para garantir a fertilidade dos grãos. E isso sem contar o tremendo frenesi dos cultos. Havia, por exemplo, a automutilação, pessoas que se cortavam dependendo do êxtase a que estavam submetidas, fora danças frenéticas em tom hipnotizante e ainda um ponto de controvérsia entre os especialistas, a possibilidade de haver com muita força sacrifício de crianças. Ah, e não podemos nos esquecer das práticas de ilusionismo, magia e coisas do gênero.
Tudo isto fazia parte do culto a Baal, e os seus adoradores acreditavam que estas coisas é que fertilizaria a terra e garantiria os próximos frutos, as próximas colheitas. E o povo de Israel, infelizmente, ficou muitas vezes extasiado com essa prática cultica e preferiram Baal ao Senhor Deus de seus pais. Noutras vezes, quiseram até adorar os dois, misturando os dois cultos, como se fosse uma coisa só, um tremendo absurdo. Muitos lugares foram batizados com o nome de Baal em homenagem a esse ídolo, e todos com nomes de cultos locais. Por exemplo, Números 32, 38, fala de um lugar chamado Baal Meon, Baal de refúgio seria a tradução. Juízes 20, verso 33, fala de Baal Tamar, o Baal do Palmer. E Êxodo 14, verso 9, fala de Baal Safon, o Baal do Norte. Temos também Baal Berit, Baal do Acordo da Aliança, e assim por diante. Houve um tempo em que virou moda em Israel colocar nome dos filhos em homenagem a Baal. Assim encontramos, por exemplo, Esh-Baal, um dos filhos de Saul, Merib-Baal, filho de Jonatas, Baal-Haná, que reinou no lugar de Saul, e outros mais. O curioso é que, com o passar do tempo, Baal também foi vinculado ao demônio. Assim, Baal-Zebul, que traduzindo seria em grego Baal o príncipe, virou Baal-Zebu ou Beelzebu, Baal das moscas. Belial também é outro nome demoníaco que tem a sua origem em Baal. Agora uma pergunta intrigante. O que fazia com que o povo de Israel se apaixonasse tanto por um deus pagão e demoníaco? O que levava aquele povo a adorar uma divindade tão sanguinária? E o que é pior, eles já sabiam que tal idolatria não traria bons resultados. Segundo a Bíblia, muitas chuvas não vieram por causa de Baal. Muitas pragas não cessariam por causa de Baal. Jeremias 19 disse que a destruição de Judá se daria novamente por causa de Baal. E eles continuavam insistindo nessa insensatez litúrgica. E a pergunta é, por quê? É realmente muito difícil responder isso a ponto de dar uma explicação ou uma justificativa razoável para o insistente erro do povo. Mas uma reflexão podemos tirar dessa história. Nós que estamos vivendo no século XXI, estamos livres da idolatria? Ou será que Baal continua hoje, aqui, numa configuração talvez mais moderna, mas novamente levando o povo de Deus a abandonar o Deus verdadeiro para a idolatria e a perversão? Agora pense nisto, especialmente você que é religioso. Você adora Baal ou ao Deus verdadeiro? Saiba que as pessoas não tendem a ser moralmente melhores que os deuses que elas adoram. Então aí está um bom ponto para refletir e para meditar. Está bem? E a gente encontra aqui novamente semana que vem no seu programa Evidências, da TV Novo Tempo.